Alô? Bom dia, pessoal. Agradeço a vocês que tiveram a coragem de estar nesse dia frio aqui às 9 da manhã. Eu mesmo não estava com tanta coragem assim. Meu nome é Pedro Duarte, eu sou desenvolvedor de software na Hewlett-Packard Enterprise, a maioria de vocês deve conhecer como HP. Eu trabalho na linha de pesquisa de redes de computadores, sistemas distribuídos. Hoje eu vou passar para vocês um pouquinho da minha experiência com a parte Kafka. Estou trabalhando com Kafka há mais ou menos 1 ano. Tenho achado um sistema bem interessante. Espero que ajude vocês. Alguém aqui já fez alguma coisa com Kafka, prova de conceito, sistema em produção, alguma coisa assim? Já? Ok, 3 pessoas. Tá, então. Começar pelo básico, né? O Kafka é um projeto criado pela equipe do LinkedIn, com o objetivo de prover uma infraestrutura de mensageria, com alta vazão de mensagens e também facilmente escalável, né? No caso deles, eles queriam agregar todos os logs, todos os servidores que eles tinham nos diversos data centers. Imagino que eles tenham quantidade boa de data centers e a maioria dos sistemas de mensageria existentes não estavam atendendo à demanda, né? Então, como foi que eles atacaram esse problema, né? A ideia deles foi que o seguinte: nos sistemas de mensageria tradicionais, você tem muito estado armazenado no servidor. Então, por exemplo, quando um cliente se conecta, o servidor mantém o estado desse cliente, todas as informações e tudo que esse cliente pegou, para quando esse cliente cair e voltar, ele voltar à sua execução do ponto que ele parou. Então, a ideia do pessoal do LinkedIn foi: vamos fazer isso de uma maneira diferente. Vamos fazer o seguinte: a gente dá duas entidades básicas para os caras, que vai ser um tópico e a posição desse cara no tópico, ou offset. E aí, como ele vai controlar essas informações é problema dele. Se ele puder perder essa informação, tudo bem, não vai fazer diferença para mim. Se ele quiser armazenar, beleza, problema dele. Então, para quem está de fora do Kafka, para o cliente ou qualquer outra entidade que esteja querendo se conectar, a única coisa que ele vai enxergar é um tópico e um offset de um commit log, né? Então, o Apache Kafka ele se define como um sistema publish subscribed, repensado como um commit log distribuído. Tá, mas log, log, log. A primeira coisa que eu imagino que vem à mente para todo mundo é arquivo de log, né? Sim, a ideia de um commit log é muito semelhante a de um arquivo de log. Por exemplo, aqui, essa é a saída da minha máquina virtual, do meu syslog. O que a gente tem é o nosso serviço de mensageria, nesse caso, é o syslog. Acho que todos os administradores de rede devem conhecer o syslog. O syslog agrega as informações dele dentro de um arquivo de log e o que poderíamos chamar de tópico é o nome da aplicação que está tentando logar alguma coisa. Nesse caso aqui, eu estou mostrando a minha saída de syslog, algumas entradas do systemd, uma entrada do Chrome e do meu ambiente gráfico. KDE é o melhor ambiente gráfico do mundo. E uma característica importante do log é que ele tem uma ordenação baseada no tempo. Então, quando você está observando as entradas de log, você nunca vai ver uma informação que chegou no passado, tá? A menos que ela tenha chegado de um outro servidor, no caso de um syslog distribuído, mas ok. E uma outra coisa é que as entradas vão sempre para o final. Então, se a gente pensar em questão de abstração, o log é o quê? Ele caminha sempre no tempo. Você tem da primeira entrada. E as entradas mais novas vão sendo sempre escritas no fim do log. Tá? Então, nunca vai acontecer de uma mensagem chegar no passado, no caso, né? E tá ok, mas beleza, no que é que um arquivo de log me ajuda, né? A ideia de log, ela é aplicada na maioria dos sistemas, assim, eu acredito, quem tiver um sistema
implantado aqui, com certeza está sendo auxiliado por um commit log. Eles são sempre utilizados quando a gente quer saber o que aconteceu e quando aconteceu. E que tipo de sistema faz essas coisas? Por exemplo, base de dados. Um Postgres, um Oracle. Antes dele escrever num disco, ele primeiro escreve numa estrutura de log. No Postgres ele chama de write-ahead log. O que é que ele faz? Bom, ele tem que manter a consistência de todas as estruturas. E são diversas. Índices, tabelas, referências e tudo mais. E o que é que ele faz? Ele primeiro ele escreve no disco o que é que ele quer fazer e aí depois ele executa. E quando ele executa, ele marca que ele terminou aquilo. E aí, se der um crash antes de ele terminar de executar alguma coisa, sei lá, tu fez um insert lá de algumas colunas, de algumas entradas. Se ele parar no meio, ele vai conseguir ler o log e refazer aquilo e manter seu estado consistente. Então, por exemplo, se tu for lá na documentação do Postgres, tu vai encontrar eles... Ó, não precisa usar um sistema de arquivo de journaling para instalar o Postgres, porque eu já faço o meu próprio journal através do write-ahead log. Bom, as bases de dados proprietárias fazem a mesma coisa, mas eu acho que o que todo mundo deve ter contato aqui, imagino, são com o sistema de versionamento de software, né? Por exemplo, um Git e um Subversion. Se a gente observar a estrutura do Git, vai lá no teu repositório, um git log, menos um online ali para ficar mais sucinto a coisa, a gente vai ver ali a sucessão de entradas do nosso branch. Isso é um commit log. Mas alguém pode falar, mas no Git eu posso fazer um rebase, eu posso fazer um merge, e o meu log muda, por exemplo, eu mudei o passado. É, beleza, do ponto de vista do teu branch. Mas o que aconteceu do ponto de vista do Git é que ele escreveu em outra estrutura dele chamada reflog. Ou seja, ele pegou uma entrada que ele tinha, reconfigurou ali, colocou os commits dentro um em cima do outro e criou uma nova entrada no reflog, tá? Então, sim, ó. E até uma dica. Quando vocês fizerem besteira no Git, assim, acho que todo mundo já deve ter feito alguma, né? Vai no reflog, que provavelmente sua informação está lá, tá? Se você comitou ela alguma vez na sua vida, ela vai estar lá no reflog. Só procura direitinho o que você encontra. E agora vamos tentar entender um pouco do Kafka. Então, o Kafka é um commit log distribuído. E para manter essa informação de login, a primeira coisa é que ele precisa é de um cluster zookeeper para auxiliar, né? E do ponto de vista de integração, a gente tem uma série de producers que escrevem no nosso cluster Kafka, que está conectado a um armazenamento de bloco. E aí todas as mensagens que chegam no Kafka, ele imediatamente escreve no disco. Os arquitetos do Kafka se basearam nos resultados do pessoal do BSD, que eles mostraram que escrita sequencial em disco, às vezes, chega a ser mais rápida do que escritas em posições randômicas da memória. Então, a ideia deles, eles alocam um bloco grande e todas as entradas eles simplesmente encaixam num disco. E essa operação é muito rápida. De fato, eu fiz um teste na minha máquina de trabalho, é um Intel Xeon com 6 cores, 12 threads, um HD com 1 GB de escrita, e eu consegui, sem muita dificuldade, dar vazão a 1 milhão de mensagens por segundo usando Kafka. Tá? Então, muito rápido. E, assim, nesse meu cenário de teste, vale salientar que eu ainda tinha uma base de dados plugada no Kafka. Então, eu tinha, ainda assim, uma concorrência de entrada e saída, mas eu ainda consegui essa vazão de 1 milhão de dados, 1 milhão de operações no Kafka. Tá? E quem consome os dados, ele se conecta através do conceito de consumer group. Qual é a ideia do consumer group? Na estrutura de um tópico do Kafka, que eu apresento aqui logo em seguida, o consumer group, ele unifica o consumo das mensagens. Então, se eu tenho 3 consumidores que estão sobre o mesmo consumer group, o que vai acontecer é que as mensagens vão ser distribuídas para esses consumers. Ou seja, um consumer vai
processar uma mensagem, o outro consumer vai processar o outro e por aí vai. Esse é o primeiro... o primeiro auxílio à escalabilidade que o Apache Kafka nos dá. Tá? Então, voltando um pouquinho para o Zookeeper. Né? O Zookeeper se define com uma frase muito gigantesca, mas a parte importante é que ele é um servidor que permite a coordenação distribuída de maneira muito confiável. Tá, mas o que é que isso significa? Para quem está programando em cima do Zookeeper, o que você está vendo é basicamente um sistema de arquivos, só que ele tem umas garantias bem interessantes que permite você implementar algoritmos como, por exemplo, de líder, ou seja, você tem um conjunto de máquinas e você quer escolher um líder. Você consegue fazer isso com pouquíssimas linhas de código no Zookeeper, tem seus gotchas, tá? Não tentem fazer vocês mesmos, já está tudo pronto na net, mas você consegue. Então, o que é que seria uma garantia no caso do Zookeeper? Por exemplo, se eu tenho lá 100 clientes tentando ao mesmo tempo criar um mesmo arquivo dentro da estrutura do Zookeeper, só um vai ser o cara que vai receber a notificação de, cara, você criou. Todos os outros vão receber a notificação. Cara, esse arquivo já existe. Então, pronto. 100 caras tentam criar um arquivo, o que venceu é o líder. O cara que escreveu é o líder, por exemplo. É bem simplista, mas a ideia basicamente é essa. E da mesma forma, no momento de alterar um arquivo, também eu posso garantir que quem alterou um arquivo dentro da estrutura do Zookeeper fui eu, através de uma API bem simples. Tá? Para facilitar o desenvolvimento, o pessoal do Kafka embarcou dentro do pacote deles um Zookeeper e uma configuração padrão para testes. Tá? Testes. O Zookeeper não é dos sistemas mais simples que existe. Então, por favor, não peguem essa configuração padrão e coloquem nos seus servidores. Tá? Tentem entender o que é que acontece dentro dele. Eu vou tentar começar a fazer aqui umas demonstrações. Tá? Então, eu vou usar essa configuração padrão aqui do Zookeeper. Né? Porque, como eu falei, a gente está fazendo um pequeno teste aqui. Mais uma ênfase no teste. Tá, então... Isso aí, não tem mistério, está tudo pronto no Zookeeper. O segundo passo que a gente precisa fazer é configurar os servidores de mensagem, né, ou os brokers. No caso, para realizar a coordenação, o Kafka ele utiliza a noção de broker ID. Muito simples, um inteiro aí de zero a um número quase infinito para identificar aquela instância e só. O listeners é... para tu dizer qual é o teu tipo de cliente e qual porta ele está escutando. Esses três parâmetros aí, eu achei eles meio misteriosos, porque eu tenho que repetir a porta. Eu tentei não repetir, não funciona. O hostname, ele disse que eu não preciso setar o hostname, o advertiser do hostname, mas também não funciona se eu não setar os dois. Então, tá. Mas a ideia é o hostname, é o nome da máquina, e o advertiser do hostname é o endereço roteável. Então, você quer servir um cluster de Zookeeper aí, no escala global, você coloca no advertiser do hostname qual o nome que você atende nessa escala global, e esse nome vai parar lá no Zookeeper, e quem for se conectar no Kafka, lê lá do Zookeeper qual é o endereço do cluster e se conecta, tá? Então... se você quiser levantar um broker bem simples também, o pacote do Kafka ele já tem uma configuração lá para um único nó, mas essa não é a parte mais interessante. O interessante mesmo é se rodar diversos nós. A ideia simples é: edita o seu broker ID, coloca um único em cada. Se você repetir o broker ID, começam a acontecer uns erros bem estranhos, que são muito pouco claros, tá? Eu já fiz esse erro e foi chato de debugar. Então, que eu vou iniciar, eu fiz uns arquivos de configuração. Ali é a mesma linha, só coloquei esse helper aí para pegar o arquivo em cada janela do Temux. Bom, já comecei com a treta do KDE, vou começar agora com a treta do Temux, é o melhor emulador de terminal do mundo.
Bom, e aí o que os diferentes brokers vão fazer? No caso aqui, eu iniciei três brokers ao mesmo tempo, né? Broker ID 1, 2 e 3. Primeira coisa que eles vão fazer é tentar sincronizar a posição deles, as informações que eles têm armazenadas. Tudo isso eles fazem pegando as informações do cluster do Zookeeper. E depois ele já está lá servindo para você a mensageria. Então tá, então, como a gente falou no Kafka, a gente organiza as informações por tópico, né? Então, o tópico é só simplesmente um nome onde você vai ter um conjunto de mensagens homogêneas ali, né? Então, internamente, um tópico, ele tem o que se chama partição. Então, no momento que você vai criar um tópico, vou mostrar aqui no próprio slide, você define quantas partições esse tópico tem, e o Kafka toma a responsabilidade de procurar nós no seu cluster para armazenar essas informações, tá? Uma partição, ela está atrelada a um conjunto de chaves, que eu também vou mostrar mais na frente. A chave, ela define em qual partição o seu dado vai estar. E o que o Kafka garante é que as mensagens vão ter ordenação total dentro de um mesmo tópico. Aliás, dentro de uma mesma partição, tá? No tópico, você pode ver as mensagens, né, assim, no nível global, quando você considera todas as partições do seu tópico, você pode ver um pouco de desordenação. Mas dentro de uma mesma partição, você vai ver uma ordenação total baseada no tempo, tá? Bom, os producers, eles se conectam com as partições nas quais eles querem escrever. Então, se o cara está produzindo uma chave lá para a partição 0, ele vai se conectar com o broker que está responsável pela partição 0 e vai escrever essas chaves nessa partição. E se ele precisar escrever dados em outra partição, ele também vai se conectar com aquele broker lá e vai escrever. É bem simples. Para quem, para o ponto de vista do desenvolvedor, isso é transparente, tá? E do outro lado, a gente tem o consumer group formado por um número aleatório aí de consumidores. Esses consumers, eles se conectam normalmente, eles são balanceados através de partição. Então, por exemplo, a gente tem três partições, três consumers. Nesse consumer group, eles vão ficar conectados cada um numa partição para dar uma vazão maior de mensagens, né? O balanceamento dos consumidores é feito transparentemente. Então, se a gente botasse, por exemplo, seis consumidores aí, a API de consumer, pelo menos a desenvolvida para Java, Scala, ela dá os pulos dela aí para tentar colocar dois em cada partição, tá? Para criar um tópico, né? Você pode ir ali através do shell. Vai precisar ali uns poucos parâmetros. Os principais é o endereço do meu cluster Zookeeper, o número de partições que eu quero no meu tópico e o fator de replicação. O que é o fator de replicação? É quantas cópias eu tenho da minha partição. Então, por exemplo, nesse cenário que eu tenho três brokers, três partições com o fator de replicação 3, o que é que eu vou ter? Eu vou ter todas as partições nos três brokers. Só que o que vai acontecer? Eu vou ter um líder. E esse líder vai ser o cara que vai escrever no meu tópico naquele momento. No meu tópico, não, desculpe, na minha partição. E aí todos os outros que estão fazendo a replicação daquela partição, eles simplesmente copiam os dados daquele líder, tá? Se você quiser criar tópicos programaticamente, eu não achei as coisas, não achei muito simples e também não achei útil copiar aqui, mas vocês têm essa pergunta aí no Stack Overflow, que tem uma solução bem completa. Tá, vamos criar nosso tópico aqui. No caso, é um comando bem verboso, né? Essa é toda a saída que ele me dá.
E se a gente voltar aqui no Kafka, a gente vai ver que ele está se coordenando aí, está começando a criar as nossas partições e as nossas réplicas. Então, aqui, Kafka. Em algum lugar deve estar escrito Fizzly aí, eu que não estou enxergando. Tá, então ele se coordenou. E agora agora a gente está pronto para produzir mensagens. Tem um negócio muito legal no Kafka, que é o console consumer e o console producer. São dois scripts shells ali, que aí você pode se conectar, fazer seu shell script ali, e ao invés de escrever no arquivo, você escreve no Kafka. Então, por exemplo, aqui. Eu fiz aqui um pequeno onliner aqui para pegar todas as entradas do meu, para pegar as entradas finais do meu auth log e gravar no meu Kafka. Então, quando eu rodo ele ali, o tail vai. O tail vai me mandar aquelas últimas entradas que eu tenho. Aí, justamente a entrada do tail que eu estou fazendo vazão para o Zookeeper. Aliás, para o Kafka. E as novas linhas já vão aparecer para mim aí automaticamente. Assim, de fato, é o que eu estou. Ao invés de instalar uma infraestrutura maior de logstash, essas coisas, nos meus ambientes de teste. Eu estou usando esses scripts. Funcionam bem. Se em algum momento você precisar parar o seu broker, você tem aqui um Kafka Server Stop, tá? Mas não vou fazer isso, não vai ser necessário. Então tá, quem quiser fazer shell script para Kafka, tá aí uma receitinha de bolo. Como é que a gente programa para esse troço? Eu vou apresentar para vocês aqui a API em Scala, né? Scala Java, mas eu já trabalhei com, já fiz alguns testes com Kafka também em Go e Python, e essas duas APIs que eu encontrei, tanto para Go quanto para Python, elas são quase que uma cópia dessa daqui, assim, tipo, a mesma estrutura. Primeiro você gera um arquivo de properties, no Python você gera um dicionário, no Go você gera um mapa, com as configurações do seu cluster, né? Então, a informação mais importante nesse caso para a gente é o Bootstrap Server. Esse é o endereço onde o nosso produtor vai tentar se conectar para mandar as mensagens, né? Descobrir quais são as partições e se conectar. Além disso, a gente precisa setar os serializadores das nossas mensagens. Então, como eu falei, as mensagens elas vão para as partições baseadas em chaves, né? Então você precisa de um serializador para suas chaves. Aqui, usando um string serializer, eu vou escrever JSON num tópico, escrever JSON nesse tópico, e para mim o string me basta. E você também precisa de uma maneira de serializar os valores, né? Obviamente, é o que tem de útil lá. O parâmetro ax, ele está extremamente relacionado com o throughput que você vai conseguir, né? A vazão de mensagens que você vai conseguir num produtor. Ele basicamente tem três valores, que é -1, que aí significa que o seu produtor vai ser completamente assíncrono. Então, quando você chegar e mandar um registro através de um produtor assíncrono no Kafka, ele vai retornar imediatamente. Mas você não tem garantia nenhuma em relação à durabilidade dessa mensagem. Ela pode ter chegado, ela não pode ter chegado, tá? Ela tem um valor zero, que significa que eu vou esperar até que o líder do tópico me diga, aliás, desculpe, que o líder da partição me diga que ele escreveu no disco dele. Isso aí já dá uma durabilidade razoável. Quando é que tu vai ter problema? Quando as suas réplicas falhar, quando o líder falhar ou suas réplicas falharem também, tá? Mas isso já diminui um pouco o throughput, mas já garante um pouco mais de durabilidade. E
O valor que eu usei aqui, o valor 1, significa, ó, escreve e espera todas as réplicas escreverem também. Tá? Então, eu botei lá numa partition do meu tópico. O líder escreveu na dele, ele replicou nas réplicas e depois ele me informou, ó, beleza, tá tudo gravado. Isso aí é o máximo que você vai conseguir de durabilidade, né? Nos meus testes, eu usei o AQ1 e ainda consegui cada um dos produtores estavam em torno de 200 mil mensagens por segundo, né? E, bom, para enviar o dado, você instancia um novo producer record. Você seta lá o seu tópico de destino como uma string, simplesmente. Você seta a sua chave e os seus dados. Tá? E aí você tem dois modos. Você pode enviar o dado e não se preocupar com a resposta dele. Você simplesmente faz um send ali. Ou se você quiser uma informação sobre quando a operação completou, por exemplo, quando você seta o seu acknowledgement para um e quer fazer alguma operação quando você tiver certeza que aquele dado foi persistido, você pode usar essa API de callback aqui. Ela se baseia em null, né? Não pode ser muito boa, mas ok, é o que a gente tem. Então, a API é basicamente tanto no caso quando você necessita do retorno, ou quando você quer fazer uma callback, a API é basicamente a mesma, você só passa callback. E para ser educado, né, quando você terminar de produzir, você fecha o seu producer, né? E para consumir mensagens, a ideia fundamentalmente é a mesma. Você tem lá a sua lista de brokers no seu Bootstrap servers e, muito importante, você seta o seu grupo ID, tá? Tomar cuidado em que momento você quer que seu grupo ID seja o mesmo e em que momento você quer que eles sejam diferentes. Bom, para armazenar em que posição do log do Kafka um consumer está, o pessoal do Kafka teve a ideia brilhante de usar o próprio Kafka, tá? Então, eles escrevem lá periodicamente num tópico específico para o seu consumer group, em que posição cada um dos consumidores está em relação ao tópico que eles estão consumindo, ok? E aí você tem essa propriedade, a enable autocommit, que ela vai fazer o quê? Você pode sair consumindo as mensagens ali, sem problema, e a cada um minuto, assincronamente, a API de consumer comita para você a posição que você está num determinado tópico. Se você não seta o autocommit, você tem a obrigação de controlar isso na mão, mas é uma chamada simples lá, commit offset e deu. E também você tem que setar os mesmos, aqui no caso, né, o deserializer, né, para o mesmo tipo que você está produzindo, você tem que setar o seu deserializer. E como a gente falou no início, né, a ideia deles é: vamos evitar todos os problemas de escalabilidade, simplesmente se preocupando somente com o nosso estado. Ao invés de a gente armazenar o estado do cliente, a gente armazena só o nosso. E nesse caso, a maneira como tu faz isso na API de consumers é: primeiro você faz um subscribe no seu tópico ali, você passa uma lista de tópico. O mesmo consumer, ele pode escutar em diversos e diversos tópicos. O teu único problema é que, se tu tiver dados diferentes, sei lá, em um tu armazena JSON e no outro você armazena Avro, você vai ter que fazer uma lógica a mais para saber como você vai deserializar a sua informação. E você vai fazendo um pool do seu tópico. Aquele número mágico ali dentro do consumer.pool é um timeout em milissegundos. Então, se em 100 milissegundos ali eu não ler nada,
eu paro e tento de novo. Ou, se no caso eu tiver recebido menos informações do que o meu buffer, eu despacho logo essas mensagens e depois eu volto para escutar de novo. Tá? O retorno é esse Consumer Records, que ele é uma lista de... uma lista de entradas lá, baseado no tipo do teu consumer, né? Eu acho que eu não falei isso, mas tanto o consumer como o producer do Kafka, eles são genéricos. Eles recebem dois tipos, o tipo da chave e o tipo do dado que você quer armazenar. E aí você pode sair iterando sobre essa coleção e fazendo o que você desejar. Dois métodos básicos para você saber o que é que você está recebendo através de um Consumer Records é o tópico daquela entrada e também o offset que você está no momento. Tá? Então, se você não usa o auto-commit, você tem que estar sempre lá fazendo um commit do seu record offset mais um, né? Claro, que é para você sempre ir para a próxima entrada. Vocês têm alguma dúvida? Vocês querem perguntar alguma coisa agora? Um momento. Eu fiz um código de demonstração. É uma brincadeira mesmo. Eu dei o nome dele Kafka Box, que seria a ideia fazer uma espécie de Dropbox, mas utilizando Kafka e OpenStack. Tá. Se vocês quiserem pegar o código, está nesse endereço aí, tá? Só clona lá e vocês podem ver o quão é o programa ruim. Tá, a implementação é muito simples. Eu coloquei lá um iNotify. O iNotify é um API do kernel do Linux que lhe permite escutar mudanças no sistema de arquivo. Então, nada mais simples. Fica ali escutando um determinado diretório. Quando eu vejo que houve uma mudança, eu pego aquele arquivo que o cara criou, que ele mudou, escrevo lá no Swift. Vocês são familiares com o OpenStack, não? Não conhece? Sim, alguns... Tá, o OpenStack, ele é uma pilha livre para nuvem. Então, ele tem desde a virtualização, estão implementando containers agora. No caso, o que eu estou utilizando aqui do Swift é um Object Store. É muito semelhante ao Amazon S3. Eu tenho basicamente a operação de put e get. Então, vou lá, pego o meu arquivo, put um nome lá de um agregador de objetos, o nome do objeto e o arquivo que eu quero fazer o upload. Simples assim. E depois que eu escrevi, né, no Swift, eu vou e mando mando uma entrada dessa mudança através do Apache Kafka, e o cara que está tá lá do outro lado vai, escuta essa mudança e aplica ela também no sistema de arquivo dele. Bem básica a ideia. Opa, botão errado. Então tá, eu escrevi esse código em Scala, usando o Activator. O que tem de importante aqui, primeiro, o grupo ID, tá? Como eu falei, se dois consumidores eles estão no mesmo grupo ID, eles não vão ver as mesmas mensagens. Cada um vai processar mensagens diferentes, tá? Você faz isso para você escalar o processamento do seu tópico. Nesse caso aqui, eu quero que os grupo IDs sejam diferentes, por quê? Porque eu quero que as mudanças que eu faça no diretório do cliente de cima também ocorra no cliente de baixo. Tá? Mas para isso aqui eu só usei uma funçãozinha que me diz qual é o painel do Temux que eu estou. Tá? Só para não ter que fazer mais código. Igual ali os parâmetros do Kafka, tá? E o diretório que eu quero escutar. Que no caso, fiz aqui um barra TMP barra um Kafka Box. Aqui Kafka Box 1 e 2.
Tá, eu acho que não dá para escrever. Não dá para ler, mas é isso que está escrito aí. Eu vou iniciar e vou esperar que ele funcione. Vou torcer, hoje de manhã ele estava meio chato. Então ele está se conectando aí no Kafka, ó, ele já começou a baixar as informações da partição, do tópico. Eu chamei meu tópico lá de files. Ele já viu que o files tem três partições. Provavelmente ele já deve ter se conectado ao consumer group dele aqui. Eu acho que eu vi essa informação escrita. Opa. Tá, a primeira linha do console de baixo ali, ó. Rejoin Group 2. Tá? Então eles já estão conectados. Agora, se ele não quiser que eu passe vergonha, esse arquivo que eu vou criar nessa pasta aqui desse lado vai aparecer do outro lado. Vamos ver. Aê! Glória! Não sofri o efeito demonstração. Ótimo. E por aí vai, né? Então eu vou criando meus arquivos e eles vão aparecendo ali um no outro. Tá, beleza, grande mágica, né? Mas qual é a parte legal? Eu desativei aqui a sincronização de painéis. Por exemplo, digamos aqui eu tô na minha máquina de casa e agora eu desliguei minha máquina de casa. Beleza, o processo parou. Não está mais sincronizando. Tá. Só que agora eu cheguei no meu trabalho e estou precisando, sei lá, eu quero escutar um Pink Floyd ali, vou baixar meus Pink Floyd. E aí eu vejo que eu estava lá com um disco que eu nunca mais ouço, sei lá. Diz aí um negócio aí, um Guns N' Roses, por exemplo. Aí, tá, vou apagar aqui meu Guns N' Roses. Apaguei meus arquivos. Aqui tá só uma mensagenzinha de log, ó. Apaguei o arquivo aí. Foi através do grupo 2. Beleza. E aí eu voltei para casa e liguei o meu servidor de volta, liguei minha máquina de volta. E eu espero que em algum momento esses arquivos sumam, tá? Aê! Deus abençoe. Então tá, galera. Basicamente isso. Aqui eu vou mostrar um pouquinho do código para vocês. Eu escrevi ele usando o Spring. Fiz ali a minha configuração do meu produtor, o Bootstrap Service, o meu Serializer. Fiz com Acknowledge 1, significa que eu quero a resposta de todas as minhas réplicas antes de eu aceitar que a minha mensagem foi persistida. Opa. Next. Aqui está o meu código que faz a produção das entradas de fato, tá? Então, eu só fiz um wrapper dele aí dentro de um Future Scala. Mas simples, sem muito segredo. E esse aqui é o meu código do consumidor. Então, como eu mostrei lá no slide, eu tenho um consumer, ponto pool. Espero ali 100 milissegundos para receber minhas entradas. E aí, eu organizei isso como um dado JSON lá no meu tópico. Baixei, passei para JSON. Fui ver ali, né, para saber se. Tá, fui eu que fiz essa operação, ou seja. Será que fui eu que criei o arquivo, mandei e estou pegando de volta, né? Porque no caso eu estou
produzindo a entrada e estou recebendo ela de volta através do tópico, né? Então, só para evitar a reentrância aí e eu esgotar meu HD reescrevendo o arquivo vezes e vezes. E só isso. É, esse era o último arquivo que eu tinha para mostrar. Eu abro para perguntas agora. Não sei se alguém... Sim, tá. Chegou ao fim. Essa é uma pergunta que, inclusive, eu tive que responder há um tempo atrás e eu não consegui responder com segurança. Talvez ela seja simples e básica, mas você consegue configurar um Kafka sem um Zookeeper? Não, né? Obrigado. Então tá, pessoal. Muito obrigado. Mais uma vez, obrigado por estar aqui às 9 da manhã. Que as coisas sejam conhecidas.